Ai, gente, só uma pergunta. Eu tô pensando agora em fazer vídeo em português com legenda em italiano. Escreva aqui embaixo nos comentários o que vocês acham ou o que vocês preferem. Bus is not running for so far. I know, thank you. Bom dia. Bom Natal! Oi, gente! Tudo bem aí? Hoje é dia 25 de dezembro. Mas vocês vão ver esse vídeo só amanhã, dia 26, que eu acho que eu vou editar hoje à noite. Hoje é o único dia em Londres que não tem transporte público, nem ônibus, nem metrô. Tem um Uber por aí, por aqui, mas nem, né? Imagina quanto deve ser caro. Aí então hoje de manhã eu acordei naquela ressaca, tá? Ontem eu passei a véspera de Natal sozinha, bebi uma garrafa inteira. Aí hoje eu acordei, falei, caramba, vou fazer um vídeo. Vamos ver a cidade, como é que ela é sem ônibus. Primeira vez, porque eu passei um outro Natal aqui em Londres, mas dia 25 eu sempre fiquei em casa. Então vamos ver como é que é a cidade sem ônibus. É bem estranho mesmo andar na rua de bicicleta sem ônibus nenhum. É estranho e muito bom também, né? Porque no final andar de bicicleta pela cidade com os ônibus é um pouquinho perigoso. Gente, desculpa se eu tô falando assim meio esquisita, é porque eu tô usando, eu comecei o tratamento com Invisalign. Eu também tô fazendo um vídeo, tá, explicando tudinho como funciona, se é dolorido, se é desconfortável. Já vai estar logo aí no canal. Você imagina, né? Não tem ônibus, feriado e lockdown. Pandemia, vírus. Outra variação ainda por cima, que é uma mais fácil de ser transmitida. Ai, meu Deus, que Natal. Que Natal, hein? Tem vários tipos de transporte público. Tem o ônibus, né, normal, todo mundo tem. Tem o metrô subterrâneo, tem o DLR, que é um trem de superfície mais leve. Tem o barco que passa aqui no Rio. Bonde. Como é que chama? Tipo teleférico, igual aquele. E tem também o teleférico, tipo aquele do Rio de Janeiro. Gente, deixa eu falar um negócio. Eu não tô usando máscara porque eu tô correndo na minha bicicleta. Eu não vou usar máscara correndo na minha bicicleta sozinha. Tô longe das pessoas, então não tem perigo, tá? Aqui também muita gente não tá usando máscara não. Não é obrigatório. Aqui só é obrigatório usar máscara dentro das lojas, né? Supermercado e no meio de transporte, no meio de transporte público. Thank you.
Tô até subindo na contramão. Subindo na contramão. Ó, tô até subindo na contramão, meu Deus. Queria mesmo ver Piccadilly sem ônibus. Olha que vazia. Completamente vazia. É bem estranho não ver aquele monte de ônibus vermelho pra cima e pra baixo. Eu queria mesmo era ver Regent Street sem ônibus. Olha só como tá vazio, tudo fechado. Vocês lembram, né? Vou colocar aqui o card, as luzes de Natal, como aqui tava lotado. Mesmo, olha, aqui não tem ninguém. Eu estive aqui semana passada, estava lotado. Eu queria mesmo era ver Oxford Street vazia. Tá vendo as pessoas fazem vídeo? Olha que vazio. Gente, eu espero vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou pra casa, que eu tô morrendo de frio, meus pés estão congelados, e vou comer a comida de ontem. E bom Réveillon, gente. Bom ano, feliz ano novo, feliz 2021. Passa bem, se divirtam, bebam como sobre ele. Tchau, beijo. Gente, olha isso, dá pra ouvir? Dá pra ouvir o silêncio? Hoje é feriado, né? Hoje é feriado, dia de folga. Então, tá todo mundo em casa. Ou passeando, ou descansando, ou andando de bicicleta. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui se vocês gostaram ou não. Beijo.